Um dos mais tradicionais mutirões de combate e prevenção ao diabetes ocorre há cerca de 15 anos na cidade de Itabuna. Presidente da ONG Unidos pelo Diabetes e membro da Comissão de Combate e Prevenção à Cegueira do CBO, o oftalmologista Rafael Andrade é um dos entusiastas desse movimento. A ação conta com apoio de médicos voluntários de diferentes especialidades. E o Conselho Brasileiro de Oftalmologia, por meio de seus especialistas, é sempre um braço forte nessa iniciativa. É um evento espetacular, um evento que deve e serve de exemplo para várias cidades no país, onde você consegue mobilizar toda uma cidade em prol de uma doença tão grave. Em 2020, a ação ocorreu entre os dias 13 e 16 de outubro e ganhou um novo nome, Unidos pelo Diabetes em Ação. Porém, assumiu um formato diferente, com todos os cuidados necessários para a prevenção à Covid-19. É um ano muito especial, que é um ano que mudou o mundo, né? E o mutirão também tinha que mudar esse ano, assim, a gente teve que adaptar, fazer uma adaptação, porque a gente não poderia deixar esses pacientes para trás. Então a gente fez uma espécie de uma ação substituindo o mutirão esse ano com distanciamento. Então a importância da gente trabalhar de uma ação, né, que vem da ONG substituindo o modelo de mutirão é a gente trabalhar com esse modelo de cronicidade através da telemedicina. Então a gente rastreia o paciente com a retina, que é uma das, né, que é um biomarcador importante para outras complicações crônicas, e rastreia esse paciente para lesões dos pés, que hoje é o que mais interna a pessoa que tem diabetes e que mais onera o sistema de saúde. Então a gente consegue trabalhar duas complicações que se tornaram biomarcadores de outras complicações crônicas do diabetes. Quando perguntada sobre o que achou do mutirão, Dona Eusilásia, que faz tratamento para controle do diabetes, diz que esse é o segundo ano em que ela participa da ação e parabenizou os organizadores. Eu acho que é uma benção, é bom. Já ajuda a gente, né? Toda essa pandemia, muitos acabaram que, por medo, por diversas situações, não buscaram atendimento. Então, essa foi uma maneira da gente assistir com qualidade esses pacientes, né? Está sendo avaliado, sendo feito o exame dos pés, assim como o exame do fundo de olho. E o paciente ele já sai daqui também já com a solicitação da hemoglobina glicada, que vai ser agendada na própria unidade. Então, antes disso, a gente teve a preocupação de conversar com a regulação, de estar aumentando o número de cotas para essas unidades que foram propiciadas e que foram chamadas, foram convidadas para esses diabéticos estar participando desse movimento, né, dessa ação. Que não podia deixar esses pacientes para trás, assim, esses pacientes têm um risco de mortalidade, são um fator de risco lá, mas existe uma outra pandemia chamada diabetes, que eles são um fator de risco desde que nasceram, praticamente que a doença nasceu neles, e esses pacientes a gente não pode deixar para trás, que é a maior causa de amputação, a maior causa de cegueira, então a maior causa de hemodiálise, a gente não podia deixar, isso pode demorar muito, então a gente tem que se adaptar, e está um sucesso, assim, as pessoas estão respeitando, não tem aglomeração absolutamente nenhuma, todo mundo espaçado, álcool gel toda hora, eles estão altamente orgulhosos do que está acontecendo aqui. Esse é um dentre os inúmeros mutirões, entre os quais o Conselho Brasileiro de Oftalmologia, de mãos dadas com outras entidades médicas, se orgulha de estar envolvido. Afinal, combater o diabetes é uma missão de todos e não podemos parar.